Fala rapaziada, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Bob. Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo no canal. Estamos começando mais um episódio de Snow Runner. A gameplay focada em off-road. É um joguinho muito parecido com o Euro Truck Simulator. Estou jogando no computador. Então, galera, é uma gameplay muito top. Vale muito a pena comprar o game. O game é muito real. Vocês vão ver que questão de tração, de atolar, de subir, frear, batida. É muito real o game. Eu tô jogando no teclado e tô jogando no controle do PlayStation 4 e usando o teclado ao mesmo tempo, tá? Tô jogando no computador. Então eu espero que vocês gostem da gameplay. É Snow Runner, o jogo tem como comprar na Epic Games, no mesmo lugar onde você compra o Fortnite. Fechou? Então vamos dar início ao segundo episódio. Espero que vocês gostem, compartilhem o vídeo. Muito importante vocês deixarem o joinha, o like ali do lado direito, pra estar fortalecendo o canal. E passa no Instagram, quem tiver Instagram, pra poder trocar uma ideia e ficar por dentro de tudo que tá rolando. Sem enrolação, vamos lá. Seguinte, eu falei que eu ia continuar no mesmo lugar de onde eu parei no episódio passado. Só que vocês estão ligados que a gente tava numa ponte, né? Aqui, ó. A gente construiu, a gente pegou madeira e placas de metal e construímos essa ponte, correto? Agora a gente tá com a missão aqui, ó. Steel River. A gente tem que vir entrar na garagem. A garagem tá aqui, ó. Onde que a garagem tá? Tá vendo? Só que pra gente nessa garagem, a gente vai precisar passar pela ponte. Então a gente vai precisar passar por alguns caminhos aqui, ó. Vamos ver o que que vai dar quando a gente chegar aqui. Vambora. Aí eu vim aqui pro lado, peguei o troquei o caminhão, deixei o caminhão ali e peguei a caminhonete. Beleza? Vambora. E a gente vai pegar um pouco à noite aí, hein? Vamos ver. Bora. Ligar o farol. Caminhonetona saindo de lado, menina. Ah, tá explicado por quê. A tração nas quatro tava ligado. Na hora que precisar a gente usa, senão vai comer o combustível. E a gente tem que juntar dinheiro, eu já percebi aqui no game. Opa. Segura, mano. Vambora. Nossa, isso é ruim demais. O carrinho tá de lado, velho. Olha isso. Beleza, agora é água, agora é a hora. Nível de água perigoso, vocês viram ali, falou, né? Beleza, vamos continuar marcando aqui pra gente não fazer nada de errado, ó. Vamos marcar aqui. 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 E aqui, vambora. Continuar. Tração traseira. É, com a tração nas quatro. É muito bom pra dirigir, mano, mas consome um combustível lascado. Aí, vou desligar, ó. Chegamos na estrada de asfalto, boa. Nossa senhora. Eu fui olhar no celular, olha isso. Bora. Vamos passar na ponte que a gente restaurou. Que isso, mano. Bati. Putz. Que isso, mano. Isso é pra vocês verem aí. Olha o que dá. Dirigir e falar no celular ao mesmo tempo. Pra onde a gente vai?
Garagem. Garagem. Ixi, tem uma torre ali, ó. Caída. Vamos ver, vamos vir até aqui pra ver de qual que é. Já estraguei minha caminhonete. Celular e direção não combina, vocês viram aí, né? Tá bem escorregadinho, mano. Só o pântano, mano. Tá. Passei. Beleza, deixa eu ver aqui no mapa. Tá, cadê? Vamos lá. Cadê a garagem? A garagem tá aqui, né? Vamos continuar subindo. Bora. Vamos ver. Bora. Olha que imagem top, galera. Que top o gráfico do game. Tá ficando à noite. Ó, desliguei o farol. Nosso ponto é aqui do lado, ó. Aqui pode ter alguma coisa de interesse, hein? Mas vamos fazer o seguinte, vamos continuar. Vamos vir pra garagem. Tá falando que é aqui, ó. Bora. Ah, pera aí, vamos ver se por aqui vai. Eu acho melhor continuar subindo, hein? Não conheço o caminho. Vambora. Vamos aprender junto. A caminhonete tá toda arregaçada. Tô com tração traseira, só o eixo traseiro. Opa, água. Calma aí, vamos vir aqui. Beleza, a gente pode quebrar a esquerda aqui, ó. Tá falando. Vamos sair do atoleiro. Boa. Tá rendendo. Bora, carrinho. Olha a ponte. Local de melhoria descoberto, ó. Que é isso aqui? Nossa senhora, vou cair na água. Fui olhar pro carro ali, meu Deus, mano. Obter melhoria? Melhoria. É possível encontrar melhorias no mundo. Talvez elas não se apliquem ao seu veículo atual, mas pode ser úteis para outros. Encontrar uma melhoria, confere uma cópia dela para você de graça e desbloqueia na loja. Beleza. Indisponível para o veículo atual. Beleza. Kit de suspensão elevada para se aventurar. Ok. Beleza. Confira todas as listas, demorou, depois, vambora, vamos continuar. Ligar o farol. Estamos chegando na garagem, hein? E a gente vai pegar um outro serviço. Caramba. Olha a neblina. Nossa, ainda bem que essa caminhonete tem tração nas partes, senão eu tava enrolado. Boa.
Boa, garoto. Boa. Boa, ó. Garagem descoberta. Você descobriu sua primeira garagem. O que fez até agora é o arroz com feijão do jogo. Explorar e descobrir torres de vigia. Concluir contratos para ganhar recompensas. Encontrar garagens para melhorar ou comprar novos veículos. Ok. Agora vamos entrar. Bora. Novo veículo descoberto. Flat Star, uma F2000 e não deu pra ler o que que era. Local de melhoria descoberto. Contrato concluído. Vá até a garagem. Na garagem você pode transformar seu veículo em um monstro. Os pântanos da região serão seu novo habitat. Quando estiver tudo pronto, aceite um contrato e saia por aí. Aceitar, beleza. Vamos ver o que está escrito ali, ó. Vamos ver o que tem aqui pra gente. Bora. Ó. Vamos ver o que apareceu disponível. Logística. Mano do céu. Ferramentas agrícolas. É um que está desbloqueado por enquanto. É, Dixon Diesel. É, entrei pelo cano. Fábrica. Não sei o que que é. É, container perdido. Esse é mais perto de onde a gente tá, né? Vamos ver o outro aqui, ó. Logística, ferramenta. Mais perto, hein? Ele é mais perto. Vamos fazer esse primeiro? Vamos fazer esse, ativar. Vamos fazer o nosso primeiro trabalho, fechou? O que que a gente tem que fazer? Ferramentas agrícolas. Calma. Acho que eu vou ter que trocar de veículo, mano. É isso mesmo, olha lá, ó. Fazenda. Implemento. Tá. Como é que faz pra gente trocar de veículo? Vem cá do lado. Coloca a setinha pra cima, trocar de veículo. Troquei de veículo. Pessoal, seguinte, tô de volta. Como vocês viram, já tá de dia, né? A gente tava à noite na gameplay. O que que acontece? Por algum motivo, eu tive que ir no mapa do Alasca. É uma gameplay que tem vários mapas para você estar tá fazendo, tá? É, quando entra aqui na garagem. Isso eu vou estar fazendo um próximo vídeo explicando porque não é tão fácil. É, eu tava dando uma olhada aqui. São vários comandos que tem a gameplay do jogo. Então tem várias coisas para estar tá fazendo. Na garagem tem, galera. Tem veículo que vocês vão ficar louco, louco quando vocês verem. É muito caminhão insano, caminhão de combustível, galera, caminhão de reboque. Vocês vão ficar louco. Então, eu vou encerrar esse episódio por aqui. A gente veio de lá pra cá, descobrimos a garagem. Eu tô com esse caminhão e a gente já tem missão pra fazer, ó. Steel River, eu já marquei aqui, ó. A gente tem que procurar esse suprimento para o rio. Container perdido, o container tá aqui, ó. Peça de reposição. E o contêiner. Então a gente vai ter que sair daqui com o caminhão e ir lá buscar. Fechou? Então não perde o próximo vídeo. Espero que vocês estejam gostando. Vou trazer uma gameplay bem tranquila, bem suave, sem pressa, para todos poderem curtir. Fechou? Muito obrigado, valeu, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.